Vem, amor, vem cantar, pois meus olhos ficam querendo chorar. Fui na minha gravadora e falei: posso fazer um disco com Dominguinhos? Pode, fique livre, faça do jeito que você quiser. Ok, então chamei Zé Américo para fazer os arranjos e falei para ele, Dominguinhos, ele falou, faça do jeito que você quiser também. Meu peito de amor vai morrendo, quanto mais chora, me entrego todinho ao amor. O teu gemido disfarça em minha alma essa dor.